Estamos aqui no desmame de hoje. Tá meio assustado, ó, casa nova. Mas vai acostumar, não tem problema não. Essa daqui fugiu, passou, veio pra cá, 3 dias de vida. E aqui já é o creep, ó. O creep, o que, que é o creep feeding? Tá vendo que as mães estão ali, ó, se alimentando. Tem essa passagem aqui, onde só os filhotes conseguem entrar. E aqui elas têm acesso a uma ração de crescimento, onde elas se desenvolvem mais rápido para aproveitar. Essa primeira fase da vida dos cordeiros é quando eles mais crescem. Então você tem que aproveitar ao máximo. Fazer o creep feeding, que nada mais é que esse espaço separado, com essas entradas aqui, ó, onde só os filhotes conseguem entrar, que faz toda a diferença. Creep é uma ferramenta linda. Então as mães estão aqui recebendo a ração do dia, desceu bastante leite. Filhotinho ali bebendo água já, ó. Ainda sobre o creep, ó, aqui, essa baia aqui, estão com as de 0 a 15 dias separadas. A gente nem ativou o creep aqui ainda, ó, ele tá até virado. É, então aqui os borregos mais novos, hoje a gente já vai colocar ração nesse creep, ó, o jeito que ele foi feito aqui, ó. Bem simples, com lasca de eucalipto. Rachou eucalipto no meio para ficar barato, fez o cercado. Tem um descansando lá dentro. É. Aí só o filhote tem acesso. A gente coloca a ração ali, você vê que ele é protegido por cima, para o filhote não entrar. Se ele entra, ele pisa da sujeira. Mais esse creep aqui. Ali tem mais um. Um outro baião com 60 metros quadrados em declive. Barra sujeira tudo lá pra fora. Declive, coloca o coxo dentro. Tudo barato, gente. Não tem que inventar a moda. Tudo barato. E mais um. Aí, ó. Tudo tampado. O filhote não entrar. Deixar tudo o mais limpo possível. Entendeu? Aqui são os filhotes mais velhos. Já vão ser apartados daqui uns dias, ó. Já toca pro confinamento para fazer o borrego super precoce.